um versículo bíblico que diz assim: arrogância precede a queda. Isso é arrogância. Você vê a fala do presidente Lula, e aqui eu vou falar uma coisa que é para deixar os petistas apavorados. O presidente Lula foi fascista, foi preconceituoso. E falar isso para um esquerdista é morte, uau, né? Foi preconceituoso quando falou dos pobres, quando falou da justiça, chamando os nossos juízes de covardes. Covardes por quê? Porque não queriam votar a favor dele. Isso é prevaricação, usar força política para isso. Então, nós chegamos no ponto final.